Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Faustão leva a rasteira de famosa e é abandonado faltando dias para a estreia. Mas antes de falarmos sobre esta notícia, peço que se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se, ative o sininho de notificação para não perder nenhum dos nossos vídeos. Então vamos para a notícia. Segundo informações do site TV Foco, Faustão ainda nem estreou na Band, mas já perdeu uma das figuras de seu elenco. Pior ainda, a funcionária em questão o abandonou após receber um convite da Globo. Júlia Gama, Miss Brasil, já havia anunciado que trabalharia com o apresentador. Em uma publicação nas redes sociais, ela chegou a comemorar por fazer parte da produção dele. Para ver a matéria completa, clique no link da descrição.